yelling myself hoarse on this radio every day. It's just the weather dumps on us frequently here, and maybe my transmission doesn't get through. I don't know. I can't understand one word of what you say, Willard. It's all going swell, sir. Get the bit up! Get it out! Turn it off! Better come and check out Site 2. What about this? Blow through it. Find more meteorite. Nah, something a little younger than that. Oh no! Billy! I don't want you to set that explosive, do you hear me? I do not want you to set that explosive! Wretched pyros. This place has a busy history. Olá, aqui é o Giovanni. Eu vou fazer um walkthrough do Tomb Raider 3, Adventures of Lara Croft, meu jogo favorito da série. Eu quero mostrar para vocês a localização de todos os secrets e também de todos os itens. Então vamos lá, vamos começar. Vocês vão perceber que o meu jogo ele está com uma qualidade bem bacana, né? Ele está em ultra wide, full HD, e também ele está com alguns efeitos adicionais que não tem no jogo original. Para quem quiser saber como é que eu fiz para ficar com essa qualidade, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Logo no comecinho da fase aqui, a gente vai pegar o primeiro secret. Para esse secret a gente precisa vir para essa pontinha aqui, ó. E pular naquela plataforma verde lá. E esse secret ele tá bem escondido logo ali embaixo onde está a cabeça da Lara agora. Esse secret é nada mais nada menos que a shotgun. Continuando aqui, ó, eu vou deslizar nessa terra. Tomando cuidado com os espetos aqui, ó, vou pular para a esquerda. E a gente vai cair num local onde tem dois itens. Nós vamos ter aqui munição para shotgun. E também um medpack grande. Tá rolando uma pedra agora aqui atrás da Lara, mas a pedra não vai alcançar ela. E logo agora a gente vai pegar o segundo secret. Eu vou mirar lá do outro lado. E o secret está logo aqui em cima. Vou pegar aqui munição para shotgun. Eu estou jogando a versão de PC, então esses cristais eles servem para recuperar a energia da Lara. No jogo de PlayStation, eles servem para poder salvar o game. A gente pega o cristal, a quantidade de cristais vai definir a quantidade que eu posso salvar durante o jogo. Então, quanto mais cristais eu pegar durante o jogo, mais vezes eu vou poder salvar. No PC, infelizmente, eles tiraram esse recurso, eu acho bem bacana. Então os cristais servem apenas para recuperar a energia da Lara. E a gente já vai pegar o terceiro secret. Que tá aqui desse lado. E o secret tá aqui no cantinho. São granadas, que lança granadas que a gente vai pegar mais pra frente no jogo. Tem mais dois itens pra gente pegar nessa região. Então eu vou subir de novo aqui na plataforma. Ali no cantinho eu vou ter flares. Vou pegar eles aqui. Voltar, tem mais munição de shotgun para pegar. Aproveitar, já vou pegar esse cristal aqui e vou subir novamente aqui.
Aqui no meinho vai ter um medpack. Esse macaquinho vai pegar o medpack e ele vai correr para aquele túnel ali, ó. Eu vou seguir ele e, na verdade, ele tá me mostrando o caminho que eu devo ir. A gente vai conseguir recuperar esse medpack, ele vai deixar no chão aqui, ó. Então os macaquinhos aqui, nessa fase, eles vão ajudar a gente. A gente vai para aquela porta daqui a pouquinho, mas para poder pegar todos os itens, a gente vai ter que vir por aqui e mergulhar no rio. Esse rio, ele tem uma correnteza bem forte, então ele vai puxar a Lara lá pro finalzinho. Então, se vocês caírem nesse rio, é só seguir esse caminho aqui, ó. Ela vai... A correnteza vai trazer a Lara até aqui. Ali no finalzinho, ali embaixo, ó, tem o medpack, eu vou pegar ele. E logo aqui em cima já tem a saída desse local. Vou entrar por esse túnel. O finalzinho desse túnel vai dar naquela clareira que a gente pegou o primeiro... Que o macaquinho pegou o primeiro medpack, né? Vou sair aqui. Aqui tem essa corda, que a gente vai... pegar essa corda agora para chegar do outro lado do rio. Para chegar nessa corda, a gente vai ter que vir por aqui, ó. E eu vou vir para cá. Aqui está a corda que a gente abriu agora há pouco. Eu vou entrar aqui, vai ter uma alavanca que eu vou ter que acionar. Assim que eu acionar essa alavanca, vai vir espetos em direção à área. Então eu vou rolar e pular para cá para ficar protegido. Aí, estamos em segurança agora. Vou vir para cá, subir nessa plataforma e pegar aqui a travessia do lago, do rio. Ok, vamos subir aqui agora e eu vou correr e pular até o outro lado. Aqui do outro lado um tigre vai nos atacar, então eu vou sacar a pistola. E para ficar mais fácil, para ele não comer minha energia, eu vou pular em cima dessa plataforma aqui, ó. E vamos pegar alguns itens aqui nessa região. Aqui no cantinho, a gente vai encontrar munição para Uzi. Vai ter também o medpack, que tá em cima da plataforma aqui, ó. Se eu demorar para pegar esse medpack, vem um macaquinho e rouba ele. Olha lá o macaquinho vindo. Mas eu já peguei o medpack, então ele fica perdido. Se ele pegar, ele vai deixar solto logo mais para frente, onde a gente vai pegar flares. Eu vou acionar a alavanca aqui, pular pro lado, e aí eu fico protegido da pedra. Se o macaquinho pegar o medpack, ele vai largar aqui junto com o flare. Vou acionar uma alavanca aqui, vai abrir a porta ali do ladinho. E assim que eu passar por aquela porta, um tigre vai me atacar. Aê. Tem mais um tigre que vai vir aqui na frente, então... Tem munição de shotgun escondido aqui, ó. Nessa região aqui, a gente vai conseguir mais dois itens. Aqui tem munição de shotgun. E aqui tem munição de Uzi. E
Mais pra frente a gente vai voltar pra essa região aqui. A saída desse local onde a gente vai pegar o próximo secret é justamente esse buraco aqui, ó. Mas por enquanto a gente vai vir pra cá. Vai passar por baixo dessa plataforma. Então, subindo essa rampa aqui, o tigre vai vir atrás de nós. Logo aqui em cima, a gente vai encontrar mais munição. Vamos ver pra cá. Dessa vez é munição de MP5, se eu não me engano. E aqui eu vou deslizar pro ladinho direito. Não tem nenhum item nessa região aqui. Assim que eu entrar nessa região, eu vou apertar o botão de andar, senão a Lara vai se machucar nesses espetos aqui, ó. Ela tá olhando lá pra cima, que é o próximo local que a gente precisa ir. Mas antes de ir lá pra cima, eu vou pegar mais um cristal. Eu vou alinhar a Lara bem no comecinho aqui, ó. Pular e apertar o botão de ação. Ela vai segurar aqui, ó. Pra sair daqui, eu vou escorregar nessa rampa. Tem mais um medpack pra gente pegar nessa plataforma. Eu vou ligar um flare agora, porque é bem escuro essa região. E a gente precisa vir até o final desse corredor aqui. Tem uma pedra logo acima da Lara aqui. Quando eu acionar essa alavanca e começar a voltar à região, essa pedra vai correr atrás dela. Então eu vou correr aqui nesse túnel e entrar na portinha de novo. Eu vou voltar pra cá porque tem mais um secret pra gente pegar aqui. A gente vai encontrar pão, uma arma subaquática que a gente vai pegar mais pra frente, e também um foguete. Voltar. Essa alavanca, ela abriu o portão da parte de baixo, que é para onde a gente vai agora. Vocês estão escutando já um tigre, ó, tá lá embaixo. E aí para voltar naquela outra região, eu vou me pendurar aqui e avançar. Vamos pro próximo secret. Esse próximo secret eu vou alinhar a Lara aqui nessa plataforma, pular e segurar. Aqui vai ter flare e vai ter também munição de MP5. Vou pendurar aqui, e agora é o seguinte, ó, eu vou soltar e eu vou segurar o botão de pulo para a Lara pular naquela plataforma. Tem dois itens aqui em cima pra gente pegar.
E aqui vai ter mais munição de Deus antigo. Caso aconteça de vocês caírem nessa região antes de acionar a alavanca para abrir o portão, a saída daqui é por esse túnel. Vocês têm que andar por aqueles espetos e subir. E aí vocês vão sair naquela região onde tinha clareira com a névoa. Como a gente já acionou a alavanca, então eu vou direto por ele. Aqui logo no comecinho vai ter mais flares. E a gente já vai pegar o próximo ciclo, que tá logo além dessa região aqui, ó. Esse barulhinho, essa musiquinha, é para dizer que vai rolar pedras, duas pedras, mais uma que vai rolar. E tem mais uma terceira pedra que vai rolar na hora que eu pular essa florestinha aqui, ó. Tá? Aqui vai ter um medpack. E vai ter um buraco também. Tomem cuidado para não cair nesse buraco, porque tem espetos. Vou me pendurar aqui, soltar e pendurar de novo. E aí eu vou sair no próximo ciclo. Quando eu for pular, eu vou segurar também o botão de ação para ela segurar no ar. E ela vai cair nessa plataforma aqui e não vai cair nos espetos. Aí a gente precisa andar até a beiradinha aqui e pular e agarrar ali em cima. Precisa vir agora no finalzinho do rio aqui, desse lado. Para poder pegar mais munição de Uzi. Aí agora nessa próxima parte tem dois caminhos que a gente pode fazer. O caminho longo e o caminho curto. Eu vou mostrar para vocês o caminho longo, que ele é o mais completinho. Quem quiser fazer o caminho curto, é só cair na água e entrar aqui, ó. Entrar por aqui, ó. Eu não vou fazer isso, vou mostrar o caminho longo para vocês. De qualquer forma, fazendo o caminho longo ou o caminho curto, vocês vão acabar saindo na mesma região. Então eu vou fazer pelo caminho longo para ficar mais completinho o vídeo. Então, para fazer o caminho correto, a gente tem que subir bem na quina dessa plataforma aqui, bem no cantinho, pular e segurar. Aí a Lara vai subir aqui em cima. Aqui em cima vai ter uma alavanca que vai abrir aquela grade lá. Aí eu vou descer de novo aqui. E a gente precisa pular até o outro lado lá. Eu vou correr e pular e segurar no ar. Subir aonde abriu aquela porta. E tem que tomar bastante cuidado aqui, ó. Se vocês saírem com tudo, vocês vão cair na água e vai levar lá no comecinho da fase de novo. Aí vai ter que fazer todo o caminho novamente. Não tem nenhum item adicional fazendo esse caminho mais longo. Tem um cristal pra gente pegar lá do outro lado, então eu vou subir nessa plataforma e correr e pular naquela direção.
pular do outro lado. E pular nessa entradinha aqui. A gente vai acionar uma alavanca agora, que vai encher esse local com água. E vai dar acesso a uma outra plataforma que a gente vai precisar para acionar outra alavanca e abrir um portão que está na parte de baixo ali. Aqui em cima vai ter flare. A gente vai ter que empurrar um bloco para abrir essa porta que está logo na frente da Lara. Eu vou empurrar ele duas vezes para trás. Mais uma vez, e ele vai ficar em cima dessa plataforma que vai abrir aquela porta. A gente vai ir até essa porta agora e acionar uma alavanca que vai abrir uma grade que está logo atrás dessa pedra que a gente acabou de empurrar. E aqui tá a grade, que vai nos dar acesso a essa sala, que vai ter duas alavancas que a gente precisa acionar. Essa porta que abriu, ela tá na sala anterior, e ela vai ter uma alavanca que vai encher aquele local com água. Então vamos voltar para aquela sala e acionar a porta. Não tem nenhum item aqui, então não precisa se preocupar, que a gente não tá perdendo nada. E a gente vai subir toda essa cachoeira aqui até chegar numa outra alavanca que vai abrir a grade para nós. Subir aqui em cima. Vou rolar, correr e pular para dar acesso a outra plataforma. E aqui vai estar a alavanca. Essa alavanca ela não mostra o que ela abriu, mas ela abriu a grade que está logo aqui embaixo. Quase no final da fase já. Assim que a gente sair da água vai ter mais um tigre. Em dois itens, se eu não me engano, munição de Uzi. Munição de MP5. Essa é munição de shotgun. E agora a gente vai subir nessa escadinha aqui. E quando a gente chegar lá no topo,
vai ter uma chave no chão e o macaco vai vir tentar pegar essa chave. A gente tem que ser mais rápido que ele e pegar a chave antes. Se ele pegar, a gente vai ter que correr atrás dele e matar ele pra poder pegar a chave de novo. Então, tem mais um tigre aqui embaixo. A chave que nós acabamos de pegar vai abrir este portão, que vai dar acesso às ruínas do Templo de Indra. Só que antes de passar pelo portão, eu vou pegar aqui do lado esquerdo mais munição de shotgun. Agora eu vou inserir a chave e passar pelo portão. Esse é o final da primeira fase e vejo vocês no próximo vídeo. Hello? Hello? What? What do you want from me now? Nothing that taxing. Are you all right? Well, if you'd all stop, I might be just fine. Just 100%. Just go! If you'd all stop, who are you talking about? All you, hundreds of you, talking and chattering and breaking my brain up. Well, I'm not quite sure where you're coming from. But I just want to know about the Infada artifact. In the temple up there. Voodoo magic and all, huh? I don't touch the stuff myself. It's not voodoo. Look, is there anyone else here with you? Yeah, Randy and Rory. Randy and Rory? Where? What are you all doing here? Well, they're staying put in that temple. I told them not to. I warned them first. Not doing much now, I doubt, under half a ton of mudslide. Me. I'm leaving. Next bus out. This jungle is rooted enough rot into me. I'd offer the same advice to you, but you don't seem like the type to take it. To care if I said you're gonna die in there. Yeah. Die.